Toque de 5 segundos. Você acompanhará mais uma transmissão do Ministério Águias de Oração. A paz do Senhor Jesus, povo de Deus. A paz do Senhor a todos vocês que estavam esperando, que estão chegando. Que a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo reine em vossas vidas, em nome de Jesus. E quem tem o imenso prazer, a imensa alegria de estar aqui com vocês e saudá-los neste momento, a sua irmã em Cristo, irmã Elaine dos Santos, aqui do Ministério Apostólico Atos 6 e canal Academia Águia de Oração. Juntos aqui estamos mais um dia na presença do Senhor, no nosso terceiro dia do fortalecimento espiritual. Grandes coisas tem feito o Senhor por nós e por isso estou aqui feliz com o Senhor, alegre, grata a Deus pela vida, amém? Quando acordamos pela manhã e contemplamos outro dia, obrigado, Senhor, por mais um dia que o Senhor nos concede, que o Senhor nos permite viver. Eu sou muito grata a Deus pela vida, amém? Isto, você é grata, grato ao Senhor pela vida? Se você não é grato, começa a ser grato, amém? Se você não agradeceu ao Senhor hoje, agradeça ao Senhor agora, amém? Eu agradeço ao Senhor a todo instante, a todo momento. Obrigado, Senhor Jesus, por tudo. Obrigado, Senhor Jesus, por isso, por aquilo outro, por essa bênção, pelos livramentos, por ter chegado em casa, por ter saído em segurança e voltado também em segurança. Agradeço ao Senhor toda hora do meu dia a dia, amém? E graças ao Senhor que hoje é o terceiro dia do fortalecimento espiritual. Hoje vamos concluir o nosso estudo, né, que estamos dando aqui sobre... vou mostrar aqui para vocês a capa. Depressão, como se libertar? Como se libertar deste mal que muitas pessoas estão sofrendo neste século? Amém? Tem se agravado tanto a depressão que está muito crônica nos dias de hoje. Não é como anos atrás, mas é pior, está maior, está se agravando dia após dia. Você escuta aí, às vezes, um vizinho, mora na mesma rua, mora na mesma cidade. No Brasil, quantos casos? É uma coisa espantosa. Então, estou aqui instruindo a você, instruindo a alguém que está se passando por isso a se libertar. Em nome de Jesus, amém? Glórias a Deus. Ontem nós falamos, né, sobre o que a Bíblia diz sobre a depressão e a ansiedade, como vencer, né, a depressão com a palavra de Deus, os personagens bíblicos, né, que enfrentaram a depressão e o que Deus fala sobre a depressão. Hoje vou te mostrar aqui alguns versículos bíblicos que falam, né, sobre a depressão. Você vê que está falando com quem tem, né, depressão, e é uma oração, né? Os salmos são orações que você pode estar orando, declarando e expulsando em nome de Jesus. E também Deus pode curar a sua depressão? Pode, eu tenho certeza. E como vencer a depressão com a palavra de Deus? Vamos lá? Versículos bíblicos que fala, né, sobre a depressão são Mateus 11, 28. Vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos e sobrecarregados e eu vos aliviarei. O Senhor Jesus te convida a vir a Ele
todos vós que estão cansados, oprimidos, sobrecarregados, não aguenta mais, não tem força para orar, não pensa no futuro, não está planejando nada para o futuro, já se declarou derrotado, vencido, não. Você é um vencedor, uma vencedora em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Amém? Em nome de Jesus, você já venceu. Eu creio. Declare, eu sou mais do que vencedor em Cristo Jesus. Eu sou mais do que um vencedor em Cristo Jesus. Eu sou mais do que um vencedor. Eu não sou um derrotado. Eu não sou um deprimido. Eu não sou... Aí você vai falando os problemas. Que você não é uma pessoa que não foca nas metas. Você não é uma pessoa impaciente. Você não é uma pessoa nervosa. Você não é uma pessoa agitada. Você não é uma pessoa que tem ansiedade. E você vai falando, eu não sou. Vai pisando em cima. Eu não sou isso, eu não sou aquilo. Eu não sou pessimista. Eu não sou mal-humorista, não tenho mau humor. Eu não sou... Vai falando o nome dos sintomas. Vai falando, eu não terei mais sono excessivo, eu não terei humor apático, eu não serei mais instável, eu não terei mais cansaço excessivo, eu não terei mais falta de energia para realizar minhas atividades de rotina. Por quê? Porque você vai declarar que você é mais do que um vencedor. Você vai declarar que você é mais do que um vencedor. Então você... Ore a Bíblia, ore esses versículos que você vai ver só. Outro versículo bíblico, Salmos 46, 1. Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Você vai sempre declarar, Deus, tu és o meu refúgio, a minha fortaleza e em ti confiarei. Deus, tu és o meu refúgio, a minha fortaleza e em ti confiarei. Declarando sem parar. Você vai estar se auto-abençoando. As bênçãos do Senhor, nossa boca, como tem poder para abençoar e maldizer, você vai estar se abençoando com o poder do Senhor Jesus Cristo. Eu sou uma bênção, eu sou vitorioso, eu sou vitoriosa, eu sou uma bênção. Nenhum mal me sucederá, nem praga alguma chegará à minha tenda, né? Salmos 91. E Salmos 34, 2 diz, minha alma se gloriará no Senhor. Ouçam os oprimidos e se alegrem. E também Jeremias 8, 18 diz, oh, se eu pudesse consolar-me na tristeza. E 2 Coríntios 12, 10 diz, porque sinto prazer, assim dizia o apóstolo Paulo, né? Como eu te disse ontem, né? Ele sentia tanto prazer nas fraquezas, nas tribulações, porque ele sabia quando ele se sentia fraco, era ali que ele estava forte, glórias a Deus. E Deus pode curar a sua depressão? Ele pode. Ele pode, ele tem poder, ele é o Todo-Poderoso, ele é o Deus Pai, ele é Deus forte, ele pode tudo. É a especialidade dele de curar todas as enfermidades. E aqui diz, né, na palavra do Senhor em Lucas, capítulo 4, versículo 18 e 19, o Espírito do Senhor está sobre mim, porque ele me ungiu para pregar boas novas aos pobres. Ele me enviou para proclamar liberdade aos presos e recuperação da vista aos cegos, para libertar os oprimidos e proclamar o ano da graça do Senhor. Amém? Então, quando nós estamos em Cristo Jesus, nosso Senhor, confiamos no poder dele, a unção do Senhor é sobre a sua vida. Se você conhece alguém que está se passando com isso, ministra, porque o Espírito do Senhor está sobre ti, amém? E te ungiu para pregar boas novas aos pobres e oprimidos, ele te levou para proclamar liberdade aos presos e cativos, recuperação da vista aos cegos para libertar os oprimidos e proclamar o ano aceitável do Senhor, amém? Então, ele tem poder para curar
toda a depressão e restaurar por completo a sua saúde mental, espiritual e física, em nome de Jesus. Mas é preciso que lhe ouça a voz e permita que a sua luz brilhe sobre o seu coração e vá até ele em oração. É preciso você fazer isso. Amém? É permitir ouvir a voz do Senhor e permitir que a sua luz, né, a luz do Senhor, brilhe sobre o seu coração e vá até ele em oração. Vá até Deus, chegue a Deus em oração, que você vai ver. Que você vai ver coisas extraordinárias acontecendo, libertação completa. Libertação completa. Olha, outro versículo bíblico, João 6:37 diz: Todo o que o Pai me dá virá a mim, e o que vem a mim de maneira nenhuma lançarei fora. O que vem de Deus, de nenhuma maneira você lançará fora, que é a sua cura, é a sua libertação, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. E aqui, por último, como vencer a depressão com a palavra de Deus? Simples, conclusão, os cristãos podem sim passar por depressão? Sim, muitos deles. Muitos deles podem passar, né? Estão passando por depressão, podem enfrentar ansiedade, dores da angústia da vida, mas a nossa segurança e cura está em Deus. Então, como vencer a depressão com a palavra de Deus? Orar a palavra de Deus, declarar a palavra de Deus: eu sou liberto, eu sou salvo, sou transformado. Sou um servo, uma serva do Senhor, e você verá a libertação taking place, né? Ela acontecendo em sua vida, em nome de Jesus. Eu creio, povo de Deus. Eu creio sim, em nome de Jesus. Ore a palavra de Deus. Esses salmos que eu citei aqui, esses capítulos e versículos, Mateus 11, 28, Salmos 46, 1, Salmo 34, 2, 2 Coríntios 12, 10 e também Deuteronômio 31, 8, Salmo 142, 6, 2 Samuel 22, 29, Provérbios 17, 22 e Salmos 31, 39. Amém? Deus quer te libertar, Ele quer te abençoar, Ele não quer ver você derrotado, desistindo de tudo em casa, não. Ele quer abençoar, guardar, salvar, libertar, curar a sua vida. Em nome de Jesus, confie em Deus, povo de Deus, somente em Deus. Confie em Deus, se ocupe em ir na casa de Deus, a fazer atividades físicas, trabalho, ore, busque a presença do Senhor, leia a Bíblia, a palavra de Deus. Mude o seu pensamento, trate dos sintomas físicos que você sente cansaço, trate desses sintomas físicos e você vai ver uma pessoa forte, cheia de vigor, cheia de saúde, em nome de Jesus. Amém, povo de Deus? Glórias a Deus. Nós vamos nos preparar para as nossas orações, isso, vamos nos preparar para as nossas orações, para nós já estarmos aqui orando em nome de Jesus. Glórias a Deus. Orem comigo, povo de Deus. Orem comigo, orem comigo. Poderoso Deus e eterno Pai, digno de toda glória e honra é o Senhor. Eu te louvo, Papai, eu te exalto, eu te agradeço. Eu te glorifico, Pai, por tudo que o Senhor é, por tudo que o Senhor tem feito, falado, agido. Aleluia. Senhor, eu te louvo, eu te agradeço por tudo. Eu te louvo, eu te agradeço por tudo, Pai, porque santo, grandioso tu és. Santo, grandioso tu és. Santo, grandioso tu és. Tu és maravilhoso, não há outro maior, melhor, igual ao Senhor. Tu és o único, poderoso Deus, Criador dos céus e da terra. Criador dos céus e a terra. Criador dos céus e a terra. Nós te adoramos, Pai. Nós te exaltamos. Nós te damos toda a glória.
Nós te damos toda a honra. Santo tu és, poderoso tu és, vitorioso tu és, grandioso tu és, Senhor. Aleluia, assim como a tua palavra, meu Pai, tem poder. Eu tenho certeza que as nossas orações serão respondidas. Serão respondidas em nome de Jesus. Sim, Senhor, a tua palavra nos diz que vinde a mim todos que estão cansados e oprimidos e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Eu creio em tua palavra, Senhor, que é fiel, verdadeira e não mente. Ó, Senhor, alivia esta pessoa que está sobrecarregada com problemas, com situações, com enfermidades psiquiátricas. Ó, Senhor, eu oro pela libertação de cada vida. Eu oro pela libertação de cada alma, Pai. Em nome de Jesus eu oro. Eu oro, Pai, pela libertação de cada um. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Deus, tu és o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Socorro bem presente na angústia. Socorro presente na angústia. Socorro presente na angústia. Aleluia. Santo, santo, santo tu és. Minha alma se gloriará e fortaleça. E fortalecerá sobre o Salmo 46. Aleluia. Santo, santo, santo é o Senhor. Digno e santo é o Senhor. Assim como diz a palavra do Senhor em Salmos 46. Deus é o nosso refúgio. Deus é o nosso refúgio, a nossa fortaleza. Socorro presente na angústia. Eu creio em ti, Senhor. Eu creio no teu poder. Ó, Senhor, tu és o nosso socorro. Tu és a nossa fortaleza. Fortaleça esta irmã, fortaleça este irmão, arrancando toda a depressão, todo desânimo, todo pessimismo, pensamentos negativos, pensamentos homicidas. Saia desta mente, saia deste corpo, no poderoso nome de Jesus. Saia deste corpo, saia, saia deste corpo. Vai saindo enfermidade, vai saindo distúrbio, vai saindo desta mente, deste cérebro, deste corpo, no poderoso nome de Jesus. Ah, se eu pudesse consolar-me na minha tristeza. Assim dizia o salmista Davi, porque ele estava muito angustiado, muito triste. Ele estava angustiado e triste. Mas o Senhor veio com seu acalento, o Senhor veio com a sua fortaleza física. Aleluia, aleluia. E ele te cura hoje, minha irmã. Ele te cura hoje, meu irmão. Eu creio em ti, Senhor. Eu creio no teu poder. Eu creio nas tuas maravilhas. O Senhor tem feito por mim. Aleluia. Eu confio em ti, Senhor. Porque santo tu és. Aleluia, santo tu és. O próprio Senhor irá à sua frente. Assim diz a palavra do Senhor. O próprio Senhor irá à sua frente, assim diz a palavra do Senhor. Aleluia, glória seja dada ao Senhor, porque o Senhor, ele é lâmpada para os nossos pés e luz para os nossos caminhos. O coração alegre é bom, é um bom remédio. Aleluia, a palavra do Senhor nos diz, glórias a Deus. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, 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 santo é o Senhor. Ó, Deus, tu és maravilhoso. Glórias a Deus, tu és maravilhoso, Senhor. Tu és maravilhoso, Pai. Tu és, Senhor Jesus. Em Provérbios, capítulo 17, aleluia, versículo 22 diz: o coração alegre é como o bom remédio, mas o espírito abatido seca até os ossos. Senhor, não permita que o espírito abatido desta pessoa venha secar os ossos. Ó, Senhor, repreenda, arranca todo espírito abatido dessa pessoa. Arranca todo espírito abatido desta pessoa. Arranca todo espírito abatido desta pessoa agora em nome de Jesus. Em nome de Jesus, tenha misericórdia, Senhor.
porque eu sei, as tuas misericórdias se renovam todos os dias, papai. Tenha misericórdia de nós que somos falhos, somos pecadores, não somos dignos de tua presença, não somos dignos, Senhor Jesus, de ser chamado filhos e filhas de Deus. Ó Deus poderoso, te adoramos, te exaltamos, glorificamos, te damos toda a glória, te damos toda a honra. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor. Te glorifico, Pai, te exalto. Saia a enfermidade em nome de Jesus. Saia todo mal. Saia todo mal. Toda a depressão casual vai saindo deste corpo em nome de Jesus. Depressão sazonal, sai agora em nome de Jesus. Distimia, vai saindo. Depressão atípica, saia também em nome de Jesus. Depressão reativa, vai saindo no poderoso nome de Jesus. É no poderoso nome de Jesus. E por último, depressão maior, saia agora. Pega suas coisas e saia desta casa. Saia desta casa, enfermidade má. Saia desta casa, enfermidade maligna que tem assolado vidas. Saia deste lugar agora. Eu te ordeno que venha sair. Aleluia. Saia, enfermidade do mal, sobre esta vida. E saia, e saia, e saia, e saia, e saia, e saia. Toda a enfermidade maligna agora, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus, é no poderoso nome de Jesus que eu te expulso, enfermidade, eu te expulso, eu te expulso, eu te expulso, em nome de Jesus, toda a enfermidade maligna vai saindo agora deste corpo, saia deste corpo. Saia deste corpo, no poderoso nome de Jesus. Nós te louvamos, Pai. Nós te adoramos. Agradeça ao Senhor pelas respostas das suas orações. Agradeça ao Senhor. Agradeça ao Senhor pela resposta. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus, por ouvir o nosso clamor. Obrigado, Jesus, por ouvir as nossas petições. Obrigado, Jesus, Tu és maravilhoso, Tu és grandioso. Eu te louvo. Eu te exalto, eu te glorifico, te dou toda a glória e honra, Pai. Pois santo Tu és, maravilhoso Tu és, glorioso Tu és, grandioso Tu és. E eu te louvo, Pai, para todo sempre. E eu te exalto, Papai, para todo sempre. Pois grandioso Tu és, grandioso Tu és, grandioso Tu és. Grandioso Tu és, e não há outro melhor, maior do que o Senhor. Tu és o único poderoso Deus, Criador dos céus e a terra. Nós te adoramos, nós te exaltamos, nós te glorificamos, Papai, para todo sempre. Amém. Aleluia. E o povo de Deus diz amém. Toda arma, toda ferramenta preparada, forjada contra você, não vai prosperar. Águias de oração. Amém, povo de Deus. Glórias a Deus. Então, com esse estudo agora, você vai poder compartilhar com pessoas que estão sofrendo com a depressão, porque elas não vão sofrer mais. Elas vão ouvir o estudo, elas vão orar as orações comigo, vão repetir essas palavras que eu repeti nas orações, vão ser libertas em nome de Jesus, amém? Lembra que ontem eu falei que eu tinha uma surpresa para falar com todos vocês? Vocês lembram? E eu quero desde já agradecer o carinho, o apoio de vocês, a companhia. Olha quantas irmãs, irmãos aqui online comigo agora ao vivo, mas o você pode chamar mais pessoas. Compartilhe com seus contatos aí, Facebook, WhatsApp, Instagram, se você consegue, né? Vai, compartilhe com seus amigos de trabalho, familiares. Você sempre vai escutar alguém que tem alguém sofrendo com depressão. Compartilha estes vídeos, os três do primeiro dia do fortalecimento espiritual, que foi na quarta, o de ontem, quinta, e o de hoje também você vai compartilhar em nome de Jesus. E vocês lembram da surpresa que eu falei? Então, a nossa surpresa é essa aqui, olha.
Vocês estão vendo aí? Essa é a nossa surpresa, a apostila de 70 dias de oração e jejum já está prontinha para você começar a adquirir, amém? O valor dela está R$ 78. Missionário, olha, povo de Deus, quando você, uma coisa assim é feita, ó, é tantos procedimentos para fazer uma apostila, não é só digitar, imprimir, plastificar, colocar, não, é bem mais, a gente paga diagramação, a gente paga isso, tem o design, tem isso, tem aquilo, é tanto custo para fazer uma apostila e esse é o valor da nossa apostila de 70 dias de oração e jejum. Quem fez essa campanha sabe quão linda e eficaz é esta campanha. Tem umas irmãs fazendo esta campanha e tem testemunhos para contar que está sendo extraordinário. Olha, povo de Deus, se eu fosse você, não perdia tempo. Já comunica com a assessoria no WhatsApp, já pedindo, fazendo Pix, a sua compra, fazendo a compra da apostila. E sabe de outra? Essa capa aqui, olha, quem imprimiu essas capas foram o nosso saudoso pastor Isaías, vocês acreditam? Ele imprimiu as capas antes de até mesmo ele finalizar a apostila. Lembra que eu falei que tinha que fazer a correção ainda no PDF? Para depois diagramar, para depois imprimir? Então, ele fez a capa bem antes dele imaginar que Deus o recolheria antes. Então, as capas estavam guardadinhas. Nós furamos a capa, né? Encadernamos aqui na apostila a capa que ele preparou, né? Ele preparou com a ajuda da minha filha, da Stephanie. Então, tá aqui prontinha para você já começar a partir de hoje, já comprar a sua apostila, adquira já a sua apostila de 70 dias de oração e jejum. Comunique conosco pelo WhatsApp da Academia Águia de Oração, né? O WhatsApp da Academia Águia de Oração está aqui abaixo na descrição. Você vai ver na descrição deste vídeo, você vai ver o número para não ligar, povo de Deus, mas para digitar pelo WhatsApp. Por quê? Porque se você liga, para você estar adquirindo a sua apostila, você precisa mandar o comprovante pelo WhatsApp. Porque você enviando o comprovante pelo seu WhatsApp, comprando a apostila, a nossa assessoria vai ver e você vai precisar de mandar o seu endereço completo, nome completo. E sem o WhatsApp, como é que você vai mandar o comprovante? Como é que você vai provar que você fez a compra da apostila? Então, digite, não ligue, mas digite digite para este número abaixo na descrição desse vídeo para você estar adquirindo a sua apostila. Agora, essa é a quinta apostila, tá? Muito em breve teremos mais apostilas aqui, não paramos, o trabalho não parou, amém? Estamos aqui trabalhando dia após dia para melhorar o nosso material e outra. Os materiais aumentaram. O papel é um papel melhor que nós usamos para imprimir a apostila. Ela está muito bonita por dentro, olha. Ela está muito bonita por dentro. Então, olha, se eu fosse você, não ficava aí. Compro ou não compro? Adquira já a sua apostila em nome de Jesus. Amém? Povo de Deus, é uma alegria, é uma satisfação em ter a apostila, né? Prontinha aqui para nós estarmos aqui, poder fazer as campanhas, poder, né, fazer as campanhas novamente, orar, principalmente a abertura da oração. Lembra que quantas vezes eu orei aqui? É muito linda. Então, olha, povo de Deus, peça já a sua. E eu agradeço a companhia, o apoio de todos vocês, o carinho, as orações, aqueles que têm abençoado a obra, aqueles que têm orado por nós, aqueles que têm adquirido os nossos
produtos aqui no canal Academia Águia de Oração, Igreja Apostólica Atos 6. Temos outras apostilas, então peça já as suas apostilas, amém? Com o número que estará abaixo na descrição. E eu já vou ficando por aqui com todos vocês, desse terceiro dia do fortalecimento espiritual, amém? E semana que vem, permitindo o nosso bom Deus, estarei aqui na sexta-feira, às 18 horas, no mesmo horário, com todos vocês. Compartilha, deixa o seu joinha, curte aí. Você que não é inscrito, se inscreva, ative o sininho da notificação para não perder nenhum dos nossos vídeos, conteúdos. Em nome de Jesus, um abraço forte aqui da missionária Elaine dos Santos. E fiquem todos na paz do Senhor Jesus.